A queda ocorreu por volta das 14 horas desta segunda-feira na via que liga a comunidade São Miguel Cachoeirinha à cidade de Pato Branco. Uma equipe do SAMU esteve no local para prestar socorro à vítima, que foi encaminhada para atendimento médico em uma casa hospitalar da cidade. O condutor da moto sofreu a queda após bater em um animal selvagem. Estávamos no interior aqui e vínhamos vindo do interior sentido a Pato Branco, e nisso nós encontramos com esse motoqueiro aí, e nesse mesmo momento que nós estávamos quase passando, um animalzinho silvestre, um veado, atravessou a pista e colidiu com o motoqueiro. Aí derrubando o motoqueiro caiu em cima da pista, se ralou todo. Inclusive eu gostaria até de fazer um alerta para o pessoal do Depatran, não sei quem que seria responsável, para a gente colocar umas placas desse sinalização, alertando os motoristas que circulam nessa pista aqui, que normalmente aqui a gente encontra animaizinho silvestre atravessando, coatis, veado, lebres, e veado não é o primeiro que é atropelado aqui nessa baixada aqui, então seria interessante de repente colocar umas sinalizações aqui para alertar os motoristas a diminuírem a velocidade aqui para justamente não acontecer esse tipo de acidente, né?